Na quente savana de África, o aquecimento global fez com que a vegetação se tornasse ainda mais escassa. Ao comer os poucos frutos que restam, os elefantes, sem saber, estão a salvar um total ecossistema. Através das suas fezes repletas de sementes dos frutos, fertilizam o solo. Dessas fezes nascem novas árvores. Graças a este esforço inconsciente, os elefantes vão poder viver com alimento durante muito mais tempo.